Bom dia, minha querida Cáceres, princesinha do Paraguai. Eu sou Edmilson Campos, do Café no Bule. Você vai ver hoje, segunda-feira, dia 5 de dezembro de 2022, aqui no Olho Vivo na Cidade, na hora do almoço, aqui no SBT. Vai até o dia 22 de janeiro, o projeto Manifesta, nas dependências do Museu Municipal, professor Emília Darcy Cuiabano. O projeto Manifesta mostra a cultura pantaneira das cidades de Cuiabá, Vila Bela da Santíssima Trindade, Poconé e Cáceres. Ainda hoje no programa, CDL, Câmara dos Diretores Lojistas de Cáceres, está otimista quanto ao aquecimento das vendas no comércio neste fim de ano. Ainda hoje no programa, abertura da 13ª edição do projeto Luzes Natal. Shows nacionais e regionais levam milhares de pessoas na Praça de Eventos da Sigmatur durante todo o final de semana. Tudo isso e muito mais é hoje, já que eu volto. O Esquinão Auto Center tem uma equipe especializada para cuidar do seu veículo. Alinhamento computadorizado para carros e caminhões. Elétrica em geral, troca de óleo, injeção eletrônica, suspensão e as melhores ofertas em pneus e baterias, com parcelamento em até 6 vezes nos cartões sem juros. Esquinão Auto Center, fica em Cáceres, na rua General Osório. Telefone 3223-4681. Eu disse Esquinão Auto Center. O melhor fim de ano da sua vida é com o Natal Premiado do MTCAP. Dia 11, o MTCAP vai sortear R$500.000 em prêmios. Só no quarto prêmio tem o poderoso Camaro. O poderoso Camaro no quarto prêmio. E ele pode ser seu. Compre agora. Edição especial Dupla Chance com R$500.000 em prêmios. Ainda tem 3 motos e 10 prêmios de R$3.000 nos giros. No prêmio principal tem um Camaro esperando por você. MTCAP com R$500.000 em prêmios. Compre já o seu. Show de Natal Martinello, vem aproveitar! Smart TV Philips 43 polegadas com Android em 10 vezes sem juros de R$199,90. Smartphone Samsung S20 FE 5G com 128 GB em 10 vezes sem juros de R$289,90. Cozinha Index Pérola com 4 peças em 10 vezes sem juros de R$115,90. Cafeteira elétrica Oster em 10 vezes sem juros de R$18,90. Show de Natal Martinello, tem muito mais no site. Acesse agora martinello.com.br. Na Natural Ultragás, você encontra toda a qualidade do gás Ultragás e da água mineral Lebrinha. Ligue agora e receba aí na sua casa, ou se preferir, compre com o caminhão do gás e da água mineral, passando todos os dias aí no seu bairro. Para mais informações, ligue agora 3223-0000 ou 99618-0000. E para você, comerciante, na Natural, você encontra toda a linha de pets e descartáveis da Lebrinha, com o menor preço da cidade. Ligue agora e aproveite 3223-0000 ou 99618-0000. Ho, ho, ho! 13º Natal de Luzes de Cáceres, o evento mais iluminado de Mato Grosso. Venha curtir nossa iluminação natalina na Praça Barão, Sigmatur, a Casa do Papai Noel e muitas outras atrações. Shows nacionais, apresentações culturais, gastronomia e muito mais. 13º Natal de Luzes de Cáceres. Em Cáceres, Mato Grosso, Brasil, aqui no Centro-Oeste Brasileiro, no Alto Pantanal Mato Grossense, faltando 7 minutos para o meio-dia. Eu sou Edmilson Campos, o Café no Bule. A partir de agora, peço licença, você, meu amigo, você, minha amiga, meu companheiro, minha companheira, para entrar aí na sua casa, no seu estabelecimento comercial, aí na sua comunidade rural, e juntos discutirmos com responsabilidade, com imparcialidade, no estilão do Café no Bule que você já conhece, já está acostumado, afinal de contas, nossa história não começou agora, já são mais de 20 anos, a gente cai aqui, levanta ali, mas sempre nas bênçãos de Deus, com força, garra, determinação,
para sempre gritar em sua defesa. Este é um programa de televisão que tem uma linguagem simples, clara, aqui o papo é reto, não tem curva, de mamanda caducando, todo mundo entende a nossa conversa, sempre com um objetivo, ser o seu fiscal, ser a sua arma. Precisou, chame o Café no Bule. Hoje é segunda-feira, dia 5 de dezembro de 2022, tempo nublado, tempo chuvoso em nossa cidade. Hoje o clima está, como diríamos, né, Derivaldo Ferreira? Hoje o clima está propício. Hoje o clima está propício. Chuvoso, nublado, né? Espero ter a sua agradável companhia em mais uma semana, que você esteja com saúde, porque o resto a gente corre atrás. Hoje é dia 5 de dezembro. E esse mês de dezembro, tenho dito aqui, reiteradas vezes, que é um período de todos nós fazermos reflexão, avaliação de nossas ações. O que temos feito para tornar o Brasil, o Estado, a nossa cidade, nosso bairro, a nossa rua melhor? Vamos pensar nisso e programarmos ações para o novo ano que se aproxima. E nossos políticos estão no caminho certo? Tem que melhorar? É um período de todos nós fazermos essas avaliações, essas reflexões e projetarmos um 2023 repleto de realizações. Vamos fazer esse exercício, fazer essa análise. É importante neste período que se aproxima o dia que comemoramos o nascimento do menino Jesus, tá bom? Olha, vai até o dia 22 de janeiro do ano que vem, nas dependências do Museu Municipal Professor Emília de Souza Cuiabano, Emília Darcy de Souza Cuiabano, o projeto Manifesta. É um projeto de exposição fotográficas que conta a cultura pantaneira nas cidades de Cuiabá, Vila Bela da Santíssima Trindade, Poconé e Cáceres. Na tela. A Prefeitura Municipal de Cáceres, através da Secretaria de Cultura e Turismo, realiza até o dia 22 de janeiro o projeto Manifesta. Com recursos através da Lei Aldir Blanc, o projeto Manifesta, levando cultura até o seu povo, é um projeto que contempla a cultura de quatro regiões do Pantanal Mato-Grossense, sendo elas Cáceres, Poconé, Vila Bela e Cuiabá. O projeto é do fotógrafo de natureza Luiz Lemos e acontece no Museu Emília Darcy de Souza Cuiabano, localizado na Rua Riachuelo, número 399, bairro Cavalhada, uma das 8 horas da manhã às 5 horas da tarde. A professora Sônia Maria de Campos, coordenadora do museu, diz que as escolas já podem agendar um horário. É com muita satisfação que nós estamos aqui fazendo mais uma exposição. Né, o Museu Municipal agora ele está com temas temáticos, né, já passamos vários temas. Agora nós estamos com esse tema do curador que participou do projeto e ele está com essa exposição Manifesta, né, que é do artista, né, Luiz Lemo. Ele é um fotógrafo, né, que ele faz foto principalmente do Pantanal mato-grossense, mas agora ele está fazendo aqui, ele fez esse projeto com as fotos dessas festas, né. Então, o museu está aberto em horário comercial, né, das 7 às 11 e das 13 horas até as 17. Lembrando que, se você quiser agendar os sábados, sua escola pode vir, assim como nós já recebemos escola dos outros municípios, né, de Mirassol, Araputanga, né, e agora e também nós também recebemos muitos visitantes da UNEMAT, são os cursos que estão vindo aqui, porque eles têm muito interesse, né, nesse material. Fizemos roda de conversa também com as escolas, os professores da escola municipal, né, a escola Dom Máximo já esteve aqui em formação continuada, justamente com o Luiz Lemo, comigo, aqui no à noite, né, no horário que eles fazem às 18 horas. E eles, o objetivo deles foi mesmo conhecer a exposição, conhecer o museu, alguns professores não conheciam, e também levar esse material para trabalhar, é um material didático que dá para trabalhar em sala de aula com seus alunos. Professora, para as escolas que ainda não vieram aqui e querem ver, como fazer para poder agendar essa visita? Sim, é só ligar ou na Sematura ou aqui mesmo no museu, no meu contato, que provavelmente eles vão me comunicar e a gente agenda sim essa visita e temos maior prazer em recebê-los. O meu número, que ainda nós estamos ainda transferindo o telefone fixo para cá, não conseguimos ainda, que é o telefone do museu mesmo,
Mas como ainda não tem, eu vou deixar meu número aqui para vocês, 9948-2600. É professora Sônia, tá? Eu que estou aqui e recebo, agendo e vocês fiquem à vontade. Nós vamos estar abrindo também dezembro e janeiro. Quem quiser vir, a população, nós estamos de portas abertas aqui para recebê-los vocês. Essa exposição, ela fica até quando aqui? Ela vai ficar até janeiro, né? Essa exposição vai ficar conosco até janeiro. Então, vai vir o Natal de Luz, vocês vão estar convidados, está aqui na Sematur. O nosso museu também faz parte, porque está iluminado, né? Então, vai estar bem interessante para fotos, né? Para visitação, e nós esperamos vocês aqui. Professora, tem algum curso para as escolas públicas e particulares que queiram participar? Não, custo nenhum. Imagine, é aberto ao público, gratuito, e a gente faz questão de receber vocês aqui, porque faz parte da nossa cultura regional. A gente sabe, professores aí estão sabendo que a BNCC, ela exige que você trabalhe com cultura local, e esse material é fantástico. Não perca essa oportunidade, venha nos visitar. Está feito o convite aí. Até o dia 22 de janeiro, você pode marcar presença nas dependências do Museu Municipal, que fica ali próximo à antiga Ponte Branca, vizinho à Escola Estadual União e Força, né? Na entrada da Praça de Eventos da Sicmatur, o Museu Municipal Professor Emília Darcy de Souza Cuiabano. E você vai prestigiar esse projeto Manifesta, que é uma exposição de fotografias, como eu já disse antes, que mostra a cultura pantaneira de Cáceres, Cuiabá, Poconé e Vila Bela da Santíssima Trindade. É realmente uma belíssima exposição que eu recomendo a você. Para dar uma passada lá e você vai poder contemplar a beleza pantaneira através da fotografia. Olha, deixa eu falar aqui da Domani, a Domani Veículos, conosco aqui no Olho Vivo na Cidade. Se você é uma pessoa que pensa bem antes de tomar uma decisão, principalmente quando envolve investir ou trocar de carro, eu tenho um conselho para te dar. Aproveite a promoção Melhor Negócio Fiat Domani. Só lá tem troco na troca. Olha que maravilha, hein? Você dá o seu usado de entrada e sai de zero quilômetro. Ei, que maravilha, hein? Só lá você tem essa oportunidade. Confira aí essas ofertas. Cronos 1.0, entrada mais parcelas de R$ 850. Mobilike, a partir de R$ 65.790. Conheça ainda o novo lançamento Fiat Fastback. Na promoção Melhor Negócio, as vantagens do Domani não vão sair da sua cabeça, mas com certeza um carro zero vai entrar na sua garagem. Que maravilha, hein? Confira aí. Aceita. Mas tem troco na troca, né? As vantagens da Domani não vão sair da sua cabeça. Promoção Melhor Negócio Fiat Domani. Fiat Cronos 1.0, entrada mais parcelas de 850. Mobilike a partir de 65.790. Venha conhecer o novo lançamento Fastback. Tire as vantagens da Domani da cabeça levando um para sua garagem. Dê uma passadinha ainda hoje na Domani Fiat, aqui em nossa cidade. E quem sabe você deixa o seu carro usado e sai de lá dirigindo um 000 quilômetro. Um abraço a todos aí da Domani, conosco aqui na parceria Olho Vivo na Cidade com Café no Bule, na hora do almoço aqui no SBT. Vamos com alguns recados que nos chegam na edição de hoje aqui do programa. Muito obrigado pela sua audiência, né? Iniciando mais uma semana. O que temos aqui? Daqui a pouquinho a gente lê as mensagens, então, né? Travou tudo aqui. CDL, Câmara de Dirigentes Lojistas, está otimista quanto ao aquecimento das vendas neste período de fim de ano. Na tela. Segundo o diretor de marketing da CDL, Câmara de Dirigentes Lojistas de Cáceres,
José Carlos de Carvalho, a expectativa para o fim de ano é de aquecimento das vendas. Com o Natal e o fim do ano se aproximando, tanto os lojistas quanto a população se prepara para as tão esperadas compras de Natal. Presente das crianças, a ceia de Natal, roupas novas, cabelo, unha, enfim, tudo o que faz com que esse período seja mágico. E a promessa é que não vai faltar opção para quem quer escolher o que mais combina com o seu estilo. As expectativas são as melhores possíveis, né? As lojas já estão todas preparadas para receber seus clientes neste Natal. Tem várias lojas com promoções especiais. E a gente está torcendo para ser um Natal muito bacana depois de toda essa pandemia, né, que a gente passou. Um Natal mais alegre, né, com preços bem promocionais para todo mundo na cidade. Diretor, já se está falando de horários diferenciados agora para a época do Natal. As lojas vão aumentar o horário? Vai aumentar também o policiamento nessa época? Sim, com certeza, né? A gente está esperando, acho que até a próxima semana, nós já teremos um horário mais estendido para o comércio, né? E o policiamento, já entramos em contato com a Polícia Militar, como todos os anos, né? A Polícia Militar tem o Cosme Damião, né? Que todo mundo conhece, que o centro da cidade, as lojas da Avenida 7, todas estarão policiadas. Então, para os consumidores, eles podem aguardar, a partir da semana que vem o comércio ele começa a funcionar em horário estendido e as pessoas elas vão ter aí um comércio preparado para o Natal, não vai faltar nada e eles vão conseguir comprar tudo o que eles precisam. Com certeza, né? Estamos torcendo para que seja um Natal com muitas alegrias para todos, muita paz, muito amor, muita solidariedade. E nós esperamos um Natal magnífico em Cáceres. É a expectativa do comércio cacerense no aquecimento das vendas por conta do fim de ano, Natal, virado do ano, né? Um abraço ao José Carlos de Carvalho, o Zé da Zoom, diretor de marketing da CDL, Câmara de Dirigentes Lojistas de Cáceres. Um abraço também ao Zé Carlinho, o DJ Moreno, ao professor doutor Zé Ricardo, à professora Salete, toda a família do meu amigo, meu companheiro Zé Carlos, né? Zé Carlos, que eu costumo dizer que ele é o responsável ou irresponsável, né, Zé? O Café no Bu tem enveredado apenas no jornalismo, né, Zé? Um abraço, professor de muita gente boa que está na comunicação em Cáceres. Um abraço ao Zé Carlos. Café no Bule, estou querendo fazer uma reclamação com relação ao preço da minha conta d'água. Está um absurdo, de R$ 40,00 subiu para R$ 120,00. Moro aqui no bairro Jardim Padre Paulo. É o presente de grego dos senhores vereadores para a população, né? Está difícil, né? Mas também um vereador ganha R$ 16.600,00. Não tem dificuldade de pagar a conta de água, né? Agora, nós, meros mortais, a conta d'água realmente está pela hora da morte. E quem vive sem água, né? Ei, tio, cobre aí uma ambulância para transportar cadeirantes para fisioterapia em nossa cidade, no SER, né? Não está buscando, por favor. Ei, tio, dá uma cobrada aí. Está feita a cobrança. O que aconteceu com a ambulância que faz o transporte dos cadeirantes para fazer a fisioterapia, né? Produção, vamos agendar aí uma entrevista aí com a secretária de saúde para ver o que é que está acontecendo. Essa ambulância para o transporte, ela é fundamental. Aí não, né, tio? Não pode suspender esse serviço aí, que ele é necessário, mais que necessário. Edmilson Campos, Café no Bule, não perco um programa seu, que Deus continue lhe abençoando, para você continuar sempre gritando em defesa da população. Ela mandou foto, né? Foto não dá para a gente mostrar, mas realmente está difícil a situação das ruas do bairro Grande Paraíso, depois das chuvas. Aliás, o residencial Grande Paraíso é o único desses residenciais que ficou sem o asfalto, né? O Haroldo Fanaia, vizinho, tem asfalto.
o jardim universitário é asfaltado, o novo aeroporto é asfaltado e o Grande Paraíso ficou nessa situação sem asfalto. Várias são as promessas de asfaltamento e até agora necas de pitibiribas. Nós vamos fazer imagens aí para mostrar, provavelmente no programa de manhã ou de depois de amanhã, a situação que se encontra as ruas do residencial Grande Paraíso. Realmente, é praticamente intransitáveis as ruas do Grande Paraíso, que continua a população de forma paciente, esperando que aqueles que hoje têm o poder da caneta cumpram a promessa de asfaltar o residencial Grande Paraíso, aí na região do Jardim Guanabara. Tem mais aqui, deixa eu ver, Café no Bule, manda um abraço, é seu telespectador de todos os dias, o Alfredo e a patroa, a dona Conceição, aqui no bairro Jardim Imperial. Estamos comendo paçoca de pilão, bananinha nanica e arroz sem sal. Ei, manda a marmitinha do Café no Bule. Bom apetite, obrigado pelo carinho da audiência. Lopes, do meu companheiro Ivan, conosco também. Roda. Olha só a promoção da Lopes. Massa PVA 20 quilos, R$ 33,90. Tinta rende muito interna, externa, da Coral, com até 80% de diluição, fazendo até 500 metros quadrados, R$ 434,90. Tinta interna e externa, 18 litros, várias cores, R$ 219,90. Tinta balde interna, várias cores, R$ 79,90. Tinta interna e externa, várias cores, Cobertex, R$ 307,90. A Lopes agora conta com uma linha de financiamento para facilitar a sua obra. Pelo Sicredi, com juros a partir de 1,49% ao mês. Mas está muito baixo, hein? Conta ainda com a parceria Banco do Brasil, através do CDC, Caixa Econômica Federal, através da Construcard, Bradesco, através do projeto João de Barro. E ainda atende em até 7 vezes sem juros no cartão de crédito, além dos financiamentos Losango e Credipar. Venha para Lopes você também. Venha! Abraço a toda a equipe da Lopes, aqui na General Osório, vizinha à TV de Calvados SBT, conosco aqui no Olho Vivo na cidade. Olha, deixa eu registrar aqui a aniversariante do dia. Edmilson Campos, aqui é o Luciano. Quero parabenizar minha sobrinha Yasmin Vitória. Beijo do titio Edmilson Campos. A Yasmin Vitória está de aniversário hoje. Recebe os parabéns da mamãe Maria Madalena, da avó Lúcia e de toda a família aí no bairro Marajoara, né? Yasmin Vitória, parabéns, que Deus continue lhe abençoando. E se tiver qualquer coisinha por aí, Yasmin Vitória, mandam trazer aqui um pedacinho do bolo de vela para o titio Edmilson Campos, tá bom? Beijo, parabéns, felicidade. Edmilson Campos, em plena segunda-feira, estamos sem água aqui no Jardim Imperial, desde as 7 horas da manhã. Ei, que maravilha, hein? Tá difícil a situação. O que está acontecendo aí? Vamos ver aí que o pessoal da Autarquia Águas do Pantanal, viu, produção? O que está acontecendo? Faltando água em alguns bairros da cidade, dentre eles o Jardim Imperial. Será que secou o Rio Paraguai e não me avisaram? Hã? Vamos ver também se não secou o Rio Paraguai. De repente secou, aí justifica a falta d'água, né? Vamos para o quadro Você é o Repórter. Você faz as imagens com o celular na horizontal e manda para mim, aqui no meu WhatsApp, 9940-3445. Você não apenas assiste, você participa do programa. Na tela. Aí, Edmilson Campos, ó. Aqui no Jardim União, pertinho das crianças que tá aqui, ó. Anda a eleição, o povo ficava tudo limpo, ó. Aí passou a eleição, ó. Acabou tudo, ó. Aqui você vê aqui é espinho, ó. Tudo sujo. Cadê o presidente aqui do bairro Jardim União, né? Cadê? Quando tá a eleição, ficava todo dia na televisão. Agora tá aqui, ó. Olha o sujeirão que tá aqui, ó. Só espinho aqui, ó. No Jardim União, ó. Tem crianças, ó.
Tá sujo, ó. Um breu aqui, ó. Tá aí a reclamação, a cobrança do morador aí do bairro Jardim União, justa, muito justa, justíssima por sinal. O parquinho de diversão das crianças, tomada pelo mato, espinhos, o que tira a possibilidade das crianças brincarem nesse parquinho de diversão aí no bairro Jardim União. E o presidente do bairro deu ar das graças e parece que resolveu o problema. Na tela... Toda a sociedade cacerense, Marcelo Renato, presidente do bairro Jardim União, mostrando aqui o nosso parquinho infantil, né? Outro dia tive um cidadão fazendo um apelo, pedindo aqui que tinha que estar limpando, cadê o presidente, né? Misturando as questões partidárias com questões comunitárias, dizer que nós estamos aqui 365 dias por ano, fazendo os encaminhamentos, fazendo os paliativos, cuidando do espaço que nós conquistamos com muita luta. Ele ter mostrado aqui esse matinho que cresceu foi até bom, né? Para que as pessoas relembrem que para conseguir um parquinho, para conseguir uma academia, né? Foi um trabalho muito sério com o Rotary, né? A gente tem feito esse trabalho para poder dar uma área de lazer, né? Com qualidade para a sociedade. Dizer também que nós temos aqui a nossa quadra de areia, fizemos um banheiro, né? Fizemos ali umas barras fixas para o pessoal estar usando, temos campo de futebol, né? E encaminhamos agora ao município para que fizesse aí também, além da limpeza, toda a poda das árvores, que é já está no cronograma da prefeitura e ela vem fazendo também aí periodicamente o que está no seu cronograma. Olha, eu sei que alguns fazem cara feia, não sou filho de pai assustado, eu não quero saber se o gato é branco, se o gato é preto, para mim o que importa é que ele caça o rato. Tá aí o resultado, a reclamação foi feita, o parquinho estava tomado pelo mato, muitos espinhos, o que tirava dali as crianças para que elas pudessem se divertir quando não estão em sala de aula. Presidente do bairro já tomou as devidas providências e está tudo resolvido. Esse é o papel aqui do programa. Quem me conhece já fazem mais de 20 anos que a gente trabalha nesse sentido, sempre cutucando, apertando para que seu problema seja resolvido. Odonto Pop, a clínica odontológica do povo, no programa do povo com café no bule. Roda. O seu sorriso é o seu cartão postal. Você já deve ter ouvido essa frase. Então, venha para Odonto Pop e faça o seu tratamento com os profissionais altamente qualificados. E você pode ter a certeza, o que você procura, você vai encontrar na Odonto Pop, a clínica do povo. Realizamos restauração, tratamento de canal, implante dentário, limpeza, clareamento, raio-x, prótese fixa e móvel, prótese total, aparelhos fixos e removíveis. Temos salas de espera totalmente climatizada para dar o melhor conforto a você. Odonto Pop, a clínica especializada do povo, foi premiada em vários destaques do ano como uma das melhores empresas de Cáceres e região. Cuidar da sua saúde bucal é essencial, então venha e faça o seu orçamento ou ligue, agende o seu horário pelo telefone 3223-2164 ou 99687-9954. Odonto Pop fica localizada na Rua Antônio Maria, 141, Centro. Aqui é Edmilson Campos, o Café no Bule. Este é o programa Olho Vivo na Cidade, de segunda a sexta-feira, na hora do almoço, aqui no SBT, em Cáceres, no Alto Pantanal Mato Grossense, minha querida princesinha do Paraguai. Deixa eu falar com você. Você, mentalize aí, se você colocar a sua fé em ação, e acreditar, não tenha dúvidas, vai dar tudo certo. Se a gente colocar a nossa fé em ação,
e confiamos e oramos a Deus. Deus ouve e responde e dá tudo certo. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Se a gente colocar a nossa fé em ação, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Se a gente colocar a nossa fé em ação, vai dar tudo certo. Sei que a vida não é só de momentos bons, é, há tempos difíceis. A vida mesmo assim, mas se a gente colocar a nossa fé em ação, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Se a gente colocar a nossa fé em ação, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Se a gente colocar a nossa fé em ação, vai dar tudo certo. Em tempos de estiagem, calor extremo e baixa umidade relativa do ar, é preciso redobrar os cuidados para evitar as queimadas. Não jogue ponta de cigarro em áreas de matas. Evite depositar e queimar lixo em terrenos baldios. A qualquer sinal de incêndio, comunique o Corpo de Bombeiros. As queimadas afetam diretamente a saúde das pessoas e o meio ambiente. Queimadas. Seja consciente e apague essa ideia. Uma campanha da Prefeitura de Cáceres, Defesa Civil e parceiros. Enxergar é viver, pois através dos olhos conhecemos o mundo. Seja bem-vindo ao Centro Oftalmológico de Cáceres. Um centro de diagnóstico, tratamento clínico e cirúrgico para melhor atender você e sua família. Consultórios totalmente equipados. Alta tecnologia que proporcionam diagnósticos precisos. Centro Oftalmológico, atendendo nas unidades Cáceres, a Rua 13 de Junho, número 64, Centro, fone 6532237100. Unidade de Pontes, Lacerda, Avenida Municipal, número 1898, Jardim Santa Ana. Responsável técnico, Dr. Odenilson, CRM 3001/MT. Clássico, moderno ou esportivo, seja qual for o seu estilo, a ótica e acessórios está repleta de novidades em óculos de grau e de sol com 100% de filtro ultravioleta. Trabalhamos com todos os tipos de lentes para os seus óculos. Temos técnicos especializados para aviar sua receita médica. Ótica e acessórios, aceita suas compras no crediário próprio, no cartão Visa e Mastercard. Ótica e acessórios, duas lojas no coração da cidade, uma na Comandante Balduino 269B e a outra na Coronel José Dulce 216, ao lado do Banco do Brasil. A
Prefeitura de Cáceres deu início a mais um importante projeto para melhorar as ruas e a mobilidade urbana na cidade. A aplicação de lama asfáltica em diversas vias do município. O objetivo do serviço é revitalizar e dar maior durabilidade à pavimentação asfáltica. Apesar de todo investimento, muitas pessoas não respeitam o tempo de cura do asfalto. Serão aplicados mais de 750 mil metros quadrados de lama asfáltica numa extensão de 93 quilômetros em ruas e avenidas da cidade. Em respeito ao contribuinte, a prefeitura está investindo quase 4 milhões de reais nesses serviços. Prefeitura de Cáceres, juntos e com asfalto novo, somos mais fortes. Em Cáceres, meio-dia, 25 minutos. Daqui a pouquinho tem o Brasil contra a Coreia, né? E você, o que está achando? Vai dar ou vai pintar o Hexa? Está otimista? Ainda não está muito otimista? Hoje vai ter a volta do Neymar, né? Eu quero saber o seu palpite. Você acha que o Brasil vai vencer de quanto? Vai empatar? Vai perder? Né? Mande para mim aqui o seu palpite para o jogo de logo mais. Brasil e Coreia pela Copa do Mundo do Catar. Eu estou otimista, acreditando, hein? Estou acreditando na conquista do Hexa. Olha, eu convido você a ser meu amigo lá no Instagram. Ser meu amigo, minha amiga, lá no Instagram. Estou esperando você lá. É só digitar aí, Edmilson Campos Café no Bully, tudo junto, você me acha no Instagram. Tamo junto. Quero ser seu amigo também lá no Facebook. É só digitar aí, Edmilson Campos, você me acha no Facebook. Convido você também, meu amigo, minha amiga, a seguir nossas redes sociais aqui da televisão. No Instagram, o endereço aqui da televisão, SBT Cáceres MT. No Facebook, nossa página TV Descalvados. Lá no Facebook, nosso programa é transmitido ao vivo. Um abraço a você, meu amigo, minha amiga, que nos assiste aí pelo Facebook. Tamo junto. Temos o canal aqui da televisão no YouTube também. Todos os nossos programas estão lá arquivados para você assistir no seu melhor horário. Compartilhar com a família também. Entre no YouTube, digite SBT Cáceres e estão lá todos os nossos programas à sua disposição. Entre nas nossas redes sociais, curta, deixe lá seu like, compartilhe o link para a família toda. Tá bom? Tamo junto. Olha, se você não tem redes sociais, WhatsApp, não tem problema. Escreva uma carta aos cuidados do Café no Bully e deixe aqui na televisão, na Rua General Osório. Ou ligue para o nosso telefone fixo, 3223-3000, e você vai bater um papo com meu companheiro de longas datas, o produtor-geral aqui do SBT, meu companheiro Lúcio Furtado Mendonça. Tamo junto. Olha, sexta-feira teve a solenidade de abertura oficial da programação da 13ª edição do Natal de Luzes. Na tela. A Prefeitura Municipal de Cáceres, através da Secretaria de Cultura e Turismo, deu início nesta sexta-feira à programação do 13º Natal de Luzes. A noite começou às 19 horas com a missa, que inicia o mês do nascimento de Cristo. Logo após, as pessoas foram até a Praça Barão para acender as luzes da praça e contemplar o presépio, com o tema O Menino Jesus Nasce no Pantanal. Várias autoridades estiveram presentes no local e logo depois desceram todos juntos até a Secretaria de Turismo e Cultura para cortarem o laço e acenderem as luzes da Sigma Tour. A gente quer agradecer primeiramente a Deus por esse belo evento que nós estamos tendo a oportunidade de estar à frente como secretário. Agradeço à prefeita, ao vice-prefeito, doutor Odenilson, né? Com toda certeza, né? As expectativas serão superadas aí até o dia 8, no decorrer das programações, mas tudo muito lindo. Deus tem nos abençoado grandemente, apresentando parceiros para que nós consigamos realizar esse evento.
Quero registrar aqui a todos os nossos colaboradores, parceiros, todos os secretários que contribuíram, coordenadores, Câmara Municipal, Assembleia Legislativa, Governo do Estado, as instituições como o Exército, a Marinha, a Polícia Militar, o nosso Judiciário, em nome do excelentíssimo senhor Elmo, o juiz aqui da nossa comarca, que contribuiu na disponibilização dos reeducando, o Sérgio, que é diretor da cadeia pública, contribuiu também muito na disponibilidade do nosso reeducando, o senhor Marcionei, junto ao Conselho da Comunidade, que coordenou todas essas montagens, essa estrutura que foram montada aqui de iluminação. É um contexto, é um envolvimento de pessoas, né? E faz com que a sociedade cacerense agora tenha oportunidade de vivenciar esse momento tão lindo e tão especial, onde as luzes se acendem e a esperança no coração de cada um vem a brilhantar. Então é um momento muito importante para a nossa cidade, um momento muito importante que nós consigamos oferecer uma decoração bonita, as luzes bonitas, atrações culturais, apresentação de shows nacionais, para que nós possamos enriquecer e valorizar ainda mais a nossa cultura e o nosso turismo da nossa cidade. E a população de Cáceres pode esperar aí mais surpresas até o dia 31 de dezembro? Com toda certeza, nós estamos trabalhando, não paramos, vamos ampliar locais de decoração na nossa cidade para que as luzes possam brilhar mais ainda na nossa princesinha do Rio Paraguai. Primeiramente, eu quero dizer o seguinte, convidar toda a família cacerense, os pais, as mães, os avós, principalmente as crianças, que venham visitar esse Natal de Luz, que está lindo, lindo. E nos reflete a luz, reflete o Natal, o nascimento de Jesus Cristo. Então, o que a gente deseja nesse momento especial? Que 2023 seja bem melhor do que 2022 para toda a população de Cáceres e também da nossa região. Que Deus nos proteja. Venha visitar esse está lindo, a cidade está lindo, lindo, lindo. Eu convido toda a população de Cáceres, venha visitar nosso Natal de Luz. E parabéns à nossa prefeita, nossa prefeitura, parabéns a todos os funcionários da prefeitura, em nome do secretário Cláudio, a nossa Câmara Municipal, em nome do nosso presidente Domingo, que não mediram os esforços para que isso aconteça e aconteça de uma forma fantástica, linda, que já é uma tradição de Cáceres, já é, que a gente não pode fazer uma coisa menos do que isso. Parabéns a todos e que Deus proteja nós em 2023. Prefeita, como é que a senhora se sente hoje para poder inaugurar esse Natal de Luzes, 13º Natal de Luzes, que era algo tão esperado pela cidade? Muito feliz, né, com a participação da população, iniciando hoje aí, né, acendendo as luzes da praça aqui, desse ambiente, né, que oferecemos para que as crianças, família, curtam aí. Como você já mencionou, é o 13º, ainda temos a ornamentação da Praça da Cavalhada, que ainda vai realizar durante a semana, da nossa querida catedral, que a gente vai concluir próxima semana. Parabenizar, né, ao nosso secretário de Turismo, Cláudio, na pessoa dele, toda a equipe que se envolveu durante esses 15 dias aí, um mês, para que a gente realizasse, né, esse evento tão importante para Cáceres, para a nossa região e para o estado de Mato Grosso. Quero aproveitar e agradecer o nosso governador do estado, que através da Secretaria de Cultura disponibilizou recurso ao Botelho, presidente da Assembleia, ao primeiro secretário Max Rus. Só foi possível realizar e oferecer para a população esse show, tanto a nível nacional, regional, local, porque teve, né, aí o investimento por parte do nosso governador Mauro Mendes. E até quando, prefeita, ficam aqui as luzes acesas para a população poder vir e contemplar? Até dia 6 nós teremos aí, né, o fechamento com atividades, vamos ter a virada do ano aí com uma banda. E todos os finais de semana aí nós temos programação com show local, regional e a virada do ano. Vamos ter aí um show, né, de luzes também, está previsto. Fogos sem som, que a gente não é proibido e eu já falei que eu não gostaria. Então, assim, a gente tem muitas atividades para oferecer para as famílias, para a população. E os shows nacionais, regionais, arrastaram multidões durante o fim de semana, o primeiro fim de semana da programação do 13º Natal de Luzes.
Antes, o recado é da Martinello, Mato Grossense de Alma e Coração, conosco aqui no Olho Vivo da Cidade, na hora do almoço, a apresentação de Milson Campos e o Café no Bule, aqui no SBT. Roda! Show de Natal Martinello, grandes ofertas, vamos conferir? S21 FE Samsung, 3.499 à vista ou uma mais 11 de R$ 289,90. Olha essa cafeteira Oster, por apenas R$ 189 à vista ou uma mais 9 de R$ 18,90. Temos também TV Philips 43 polegadas para você que ainda está assistindo a Copa do Mundo. Olha só essa oferta, R$ 1.999 à vista ou uma mais 9 de R$ 199,90. Olha essa cozinha REM, última peça, por apenas R$ 2.957 ou uma mais 14 de R$ 197,13. A Martinello fica localizada na Avenida 7 de Setembro Centro. Eletromóveis Martinello, Mato Grossense de alma e coração. Show de Natal Martinello, vem aproveitar! Smart TV Philips 43 polegadas com Android em 10 vezes sem juros de R$ 199,90. Smartphone Samsung S20 FE 5G com 128 GB em 10 vezes sem juros de R$ 289,90. Cozinha Index Pérola com 4 peças em 10 vezes sem juros de R$ 115,90. Cafeteira elétrica Oster em 10 vezes sem juros de R$ 18,90. Show de Natal Martinello, tem muito mais no site. Acesse agora martinello.com.br. Abraço a toda a equipe da Martinello e na 7 de setembro, conosco aqui no Olho Vivo da Cidade, Mato Grossense de alma e coração. Boa tarde, Edmilson Campos, aqui no bairro Jardim das Oliveiras. A EMPA também está faltando água. Faltando água nesse dia chuvoso, hein? Edmilson Campos está sem água aqui no Jardim Padre Paulo, só que a conta chega. Cadê os senhores vereadores, hein? Ei, tio, vamos acelerar. Os senhores vereadores aí ganhando R$ 16.600 por mês, está na hora de dar o ar da graça, mexer o doce, né? Senão dá ruim lá na frente. Deixa eu mandar um abraço aqui para o vendedor pé quente do MTCAP, o Valdo. Ele manda um alô para o Celden Silva. Ei, Celden Silva, um abraço, meu companheiro. A Lúcia, a Marilza, aí no Jardim Padre Paulo, em especial para o Gabriel, nosso parceiraço de primeira hora, aí da lanchonete do Gabriel. Todos ligadinhos aqui no Olho Vivo na Cidade com o Café no Bule. Hoje o Brasil vai vencer por 2-0 a Coreia, Café no Bule. É o Julier aqui do São Lourenço. Também estou na expectativa, hein? Também estou otimista. Café no Bule, aqui na Cavalhada 3, quero fazer uma reclamação. No postinho não tem médico. Moro aqui na Cavalhada 3... e a gente precisa do médico e não tem. Está difícil a situação, hein? Vamos ver aí na Secretaria Municipal de Saúde o que está acontecendo, que não tem médico aí no postinho aí da Cavalhada. Café no Mule, manda um abraço para a Joyce, o Tiago, Cristine e Thaís, todas ligadinhas no programa, a galerinha aqui do Jardim Universitário. Um abraço, beijo do titio Edmilson Campos. Aqui na Vila Irene também está sem água, Café no Bule. Parece que está geral, hein? A sua telespectadora Vera, parece que está geral a falta d'água nesta segunda-feira chuvosa, hein? Edmilson Campos, eu assisto o seu programa todos os dias. Queria saber se no Correio vai ter o projeto das cartinhas para o Papai Noel. Vamos programar uma reportagem lá para ver se vai ter esse projeto das cartas do Papai Noel aí dos Correios. Shows arrastam milhares de pessoas à Praça de Eventos da Sicmatur no fim de semana, no primeiro fim de semana da programação Luzes de Natal. Na tela. A Praça de Eventos da Sicmatur neste fim de semana recebeu público recorde para prestigiar os shows nacionais e regionais que fizeram parte dos primeiros dias da programação do 13º Natal de Luzes. O público foi ao delírio nas apresentações dos primeiros dias de Natal de Luzes com a estrela da novela Pantanal, o cantor Guito, o cantor Tiago Jonathan, o cantor Léo Magalhães. Nós estamos aqui com Léo Magalhães,
Falar um pouquinho para ele sobre a sua visita à cidade de Cáceres. Léo, como é que você se sente de participar desse 13º Festival de Luzes, tão tradicional aqui da nossa cidade? Feliz demais por estar aqui em Cáceres, nesse evento maravilhoso que é o Natal de Luz. Praça maravilhosa, cheia de pessoas lindas, famílias reunidas. E a gente fica muito feliz por isso. Estava aqui conversando com a prefeita, parabenizando pelo trabalho maravilhoso que tem feito na cidade. Agradecendo pelo convite. Vamos fazer um super show para a galera de Cáceres e toda a região. Estamos aqui com a dupla Guilherme e Santiago, vou falar um pouquinho sobre essa participação na 13ª edição do Natal de Luzes. Qual que é a expectativa de vocês para esse Natal de Luzes aqui participando em Cáceres? Ah, primeiramente, satisfação por receber vocês aqui. Pessoal de Cáceres, né? Região que a gente adora muito. Tivemos aqui algumas vezes, em alguns eventos da cidade e também para passear, né? Então, mais esse evento que a gente participa, né, de uma comemoração, né, desse momento especial da cidade, Natal Luz, perfeito assim para a população e para a gente que está aqui curtindo, com certeza mais uma satisfação para a comunidade, né, se divertir numa época tão festiva. Né? Chegando no fim do ano, conta para a gente quais as novidades que os fãs podem esperar para o próximo ano. Olha, a novidade é continuar com a demanda de shows e com os lançamentos que a gente tem feito aí durante o ano. Com o nosso trabalho novo, que a gente gravou um DVD com várias participações. E a gente está programando agora o lançamento agora para a gente, em janeiro, o nosso último lançamento com a Marília Mendonça. Vai ser um trabalho maravilhoso para completar um trabalho, um ciclo bacana que a gente fez aí nesse ano de Realmente, no fim de semana, teve gente, hein? Teve gente na Praça de Eventos da Sigmatur, na programação artística cultural, que promete ainda muito até o dia 6 de janeiro, quando vai a programação do Luzes de Natal. Volto já. Qualidade e confiança é com a Serralheria Santo Antônio, especializada em estruturas metálicas, serviços de portas, portões, janelas,
grades, rufos, pingadeiras, calhas, esquadrias em geral e muito mais. Equipe especializada e atendimento de qualidade. E tudo com pagamento facilitado. Solicite um orçamento 3223-3848 ou 99955-3718. Serralheria Santo Antônio, atendendo Cáceres e região. Avenida Talhamares, 366, Vila Mariana. No Palácio das Tintas, você encontra tudo para a sua construção, desde o básico até o acabamento. Areia, brita, telha, cimento, ferragens, forro PVC, pisos e porcelanatos. Tudo isso com o melhor preço e condições de pagamento facilitadas. Faça seu orçamento no Palácio das Tintas e faça um ótimo negócio. Palácio das Tintas, Rua General Osório, 1340. Fone 3223-2022. Palácio das Tintas, o mundo colorido à sua disposição. Show de Natal Martinello, vem aproveitar! Smart TV Philips 43 polegadas com Android em 10 vezes sem juros de R$199,90. Smartphone Samsung S20 FE 5G com 128 GB em 10 vezes sem juros de R$289,90. Cozinha Index Pérola com 4 peças em 10 vezes sem juros de R$115,90. Cafeteira elétrica Oster em 10 vezes sem juros de R$18,90. Show de Natal Martinello, tem muito mais no site. Acesse agora martinello.com.br. Olá pessoal, eu sou a doutora Larissa, clínica geral e responsável pela parte de harmonização orofacial aqui da Clínica Medic Max. Nossa clínica está localizada na rua Padre Casemiro, próximo à Praça da Feira. Convido a todos a virem conhecer a nossa clínica, que conta com muitas especialidades, tanto na área de implantodontia, endodontia, harmonização orofacial, ortodontia e clínico geral. Aproveitando nosso clima de inauguração, venha também conhecer nossos serviços médicos. Contamos com especialidades em cardiologista, ginecologista e psicólogo. Uma clínica completa para atender você e a sua família com pagamentos facilitados. Olá, rapazes. Aqui é a Bia. Estão preparados para o Pim-Pim? A espera valeu a pena. A espera valeu a pena. O maior pipoco do momento está chegando e vai preparar Cáceres e região. A menina da pecuária é top, é top. Ana Castela. Ana Castela. A maquiagem dela agora é poeira. A Patricinha virou boiadeira. Isso mesmo, isso mesmo. A boiadeira tá chegando. Ana Castela, ao vivo, ao vivo. A menina da pecuária é top, é top. Ana Castela, dia 22 de janeiro, em Cáceres, Mato Grosso. Na Praça de Eventos de SIC. Olha, nós temos recebido ainda muitas reclamações por conta de lâmpadas queimadas em vários bairros da nossa cidade. E como aqui nós somos o fiscal, a arma do povo cacerense, fomos atrás das explicações. Quando será feita a troca dessas lâmpadas queimadas em vários bairros da cidade? Um grande mutirão, afinal de contas a população paga a CIP, o que deixa a conta de luz mais cara do que já é. E em vários pontos, à noite, está um verdadeiro breu, uma escuridão na tela. A Prefeitura Municipal de Cáceres, através da Secretaria de Infraestrutura e Logística, realiza em Cáceres os cuidados com a iluminação pública e a troca de lâmpadas queimadas. Segundo o coordenador de iluminação pública, o engenheiro eletricista Bruno Renostro, a Prefeitura atende rapidamente as solicitações que chegam de lâmpadas queimadas, e já está efetuando as trocas das antigas lâmpadas por lâmpadas de LED. Segundo o coordenador, a Prefeitura já está com a licitação pronta para colocar iluminação em vários bairros que ainda não tem. E para quem ainda não foi contemplado, basta ir até a Prefeitura com uma conta de luz em mãos e solicitar a colocação dos postes ou troca de lâmpadas. Ou entrar em contato pelo WhatsApp 65 99992-6354. O nosso atendimento e principalmente a troca de lâmpadas queimadas
ela está acontecendo normalmente. Toda solicitação feita de lâmpada queimada é atendida em até 10 dias. E a gente tem vários canais de atendimento, que pode ser feito presencialmente até aqui na Prefeitura, o nosso protocolo, diretamente na Secretaria de Infraestrutura e Logística, pode ser feito via o site da Prefeitura mesmo, ou via WhatsApp e ligando aqui. Então, toda lâmpada queimada, ela é atendida dentro de 10 dias. E agora a gente está já colocando nas lâmpadas queimadas a lâmpada de LED, que é mais econômica, ilumina muito mais. Só que é importante a população também ter a ciência que a gente está fazendo essa troca para LED, na onde realmente as lâmpadas estão queimadas, e também a gente está seguindo um cronograma de bairro. Então, todo o bairro do Nova Era já teve essa troca para LED, bairro do Empa. Estamos finalizando agora o Coab Nova. Depois, o próximo bairro vai ser o bairro Monte Verde. E, Bruno, nós sabemos também que vários lugares da cidade estão escuros. Tem alguma previsão de algum mutirão para que esses bairros eles recebam essas iluminações? Então, em Cáceres, a gente tem um problema estrutural muito grande. Teve muitos bairros que eles foram feitos sem planejamento. Então, você tem uma dispersão da ocupação muito grande na cidade. Você tem vazios. A gente faz sim um trabalho de extensão de rede. Inclusive, eu estou aqui com vários locais que já estão sendo feitos projetos agora para que daqui 6 meses, 7 meses receberem iluminação. Muitos pedidos da população vão estar sendo atendidos nesse pacote. São mais de 300 postes que vão ser colocados. Só que onde você tem muitos locais onde você não tem residências ou você tem passagens de poucas pessoas. A gente também tem que ter a ciência que é preciso ver a expansão da cidade pela construção de casas, que daí a Energisa vai fazer a rede para atendimento daquela residência e a gente vai colocar iluminação. Porém, na onde não tem mais crescimento e onde não existe iluminação hoje, vai sim receber iluminação pela prefeitura. Então, até vou falar aqui uma lista das ruas que vão estar recebendo aí iluminação até meados de março do ano que vem. É a rua Nossa Senhora Aparecida, rua Santa Laura, rua dos Mouras, rua Oliveira, rua Araguaia, rua Dom Aquino, rua das Papoulas, rua dos Rosas, rua São Gabriel, rua Santa Polônia, rua Tete Cuiabano, rua dos Mutuns, rua dos Mouras, Getúlio Vargas, até ali o encontro na Vitória Regis, esse complemento. A gente acabou de fazer o complemento da São Luís, onde não tinha, aquele trecho de terra ali era completamente escuro, hoje já está totalmente mudado. Vai receber também iluminação rua das Garças, rua dos Eucaliptos, Travessa do Cipó, rua das Opalas, rua João de Albuquerque, rua 10, rua dos Professores, rua Carmen de Campos, rua dos Batuqueiros, rua São Lucas, rua São Mateus, rua do Sorriso e rua Finlândia. Essas são ruas que já estão com os projetos prontos e o orçamento já foi pago, fora as ruas que vão entrar. Para aquelas pessoas que elas querem entrar em contato com a prefeitura para ver se os bairros delas vão receber essa iluminação ou até falar sobre lâmpadas queimadas, qual que é o telefone que elas podem estar ligando? Então, toda solicitação ela pode ser feita pelo fone 999-926354. Lembrando, informar lâmpadas queimadas. Se a pessoa, por exemplo, a Energisa colocou um poste devido ao atendimento de um consumidor, ela pode estar vindo solicitando o braço completo com lâmpada. É só ela enviar uma fatura de energia do local onde ela mora e pedir a solicitação. Vai ser colocado o braço. Lâmpada queimada e braço estão sendo atendidos rápidos. Se não tem rede de iluminação, ela pode solicitar também por esse número, enviar uma fatura do local onde ela mora e vai ser entrado nessa fila, onde vai estar sendo feito de acordo com o cronograma financeiro. Mas é bom lembrar assim, que a iluminação de Cáceres está melhorando muito. Já fizemos vários locais, a própria São Luís, Distrito do Caramujo, toda aquela iluminação central, Distrito da Sadia. Para o ano que vem já está previsto, já tem projeto, já vai ser listado iluminação da Avenida Bandeirantes, ali onde foi feito o asfalto, vai ser feita uma iluminação toda nova, com os postes ornamentais, o pessoal está fazendo caminhada. Vai sair também a iluminação da Avenida Tancredo Neves e também vai ser feita a iluminação ali todo o perímetro urbano do distrito da Vila Aparecida. Tá aí as explicações, não para o Café no Bule, mas para a população de Cáceres que paga a CIP e em vários pontos da cidade, à noite, tão verdadeiro breu. Crédito Cáceres, dinheiro rápido e fácil é com a Crédito Cáceres. Confira aí. A semana Black Friday chegou na Crédito Cáceres e as taxas de juros despencaram.
Venha conferir aposentados e pensionistas do INSS com condições especiais. Agora atendemos também benefício LOAS e que possuem representante legal. A Semana Black Friday também atende servidores públicos federais e estaduais. Prefeitura de Cáceres, vocês pediram e a Crede Cáceres atendeu. Agora estamos atendendo o servidor público municipal efetivo da Prefeitura de Cáceres, com empréstimo consignado, aquele que desconta em folha de pagamento e com parcelinhas que cabem no seu bolso. Chame agora no WhatsApp e fale conosco. Aposentados e pensionistas do INSS, atenção, já temos a previsão do aumento de salário para janeiro de 2023. Venha fazer a sua simulação e deixar o seu contrato pronto para garantir a agilidade da liberação do seu crédito. Viu o recadinho da Sabrina aí? E lembrando que estamos aproximando para o final do ano e você pode precisar aí de um dinheirinho extra para realizar aquele projeto que você planejou o ano todo. Agora é hora. Você pode antecipar o seu FGTS, dinheiro imediato. Assinou, pagou. Lembrando que estamos de casa nova. Rua Antônio Maria, número 77, Centro, atrás da Caixa Econômica Federal. A Crede Cáceres possui rampa de acesso, pensando também em você com mobilidade reduzida. Telefone 65-3223-4173, 65-9212-1882 e 65-999-3848-92. Venha para a semana Black Friday da Crede Cáceres. Não adianta bater perna por aí. Dinheiro rápido e fácil em Cáceres é com a Crede Cáceres. Um abraço a Marileide e toda a sua equipe aí na Crede Cáceres. Por hoje é só, né, Drivaldo? Por hoje é só, não tenho tempo para mais nada. Nas bênçãos de Deus, volta amanhã às 11h45 aqui no SBT. Com o programa Olho Vivo na Cidade, o programa que grita em sua defesa. Encerrando o programa de hoje, falando com você, meu amigo, minha amiga, meu companheiro, minha companheira de longas datas em Cáceres. Se você colocar a sua fé em ação e acreditar, não tenha dúvida, vai dar tudo certo. Até amanhã. Se a gente colocar a nossa fé em ação e confiamos e oramos a Deus, Deus ouve e responde e dá tudo certo. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Se a gente colocar a nossa fé em ação, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Se a gente colocar a nossa fé em ação.